sbaglio. Vai dar pra descer a serra não, velho. Motoqueiro caiu, velho. Puta que pariu. Estourou o pneu? No beirão lá. Você não buscou? Nossa, deu uma raladinha. Ah, menos mal, né? Beleza. Só que dá o capacete, ele bateu a cabeça lá na mureta, cara. Entendeu? Foi só um susto, então. Vamos lá. Vamos lá dar pau na XJ. Vamos lá dar pau na XJ. Chuva chata do caralho.